O Grupo Jangada é referência no estado. Juntos somos o Grupo Jangada. As informações atualizadas do campo. Momento Rural. Olá, amigo internauta, amigo ligado aqui na programação da Grande FM. Estamos começando a partir de agora mais uma edição do nosso Momento Rural, esse encontro marcado que nós temos em nossas plataformas digitais. Por isso, já quero agradecer a você que nos acompanha pelo nosso canal no Facebook. Curta, compartilhe, marque seus amigos, ajude a divulgar o nosso programa. Você que nos acompanha pelo nosso canal no YouTube, é importante você deixar o seu like, ativar aí o sininho de notificações, assim você recebe a mensagem toda vez que nós começarmos o programa e acompanha sempre com a gente aqui o nosso Momento Rural. Importante você se inscrever também no nosso canal, assim você terá um acesso a uma playlist completa com todos os programas que já foram ao ar, terá a oportunidade de rever, compartilhar com seus amigos, enfim, tudo isso à sua disposição dentro do nosso canal. É importante você se inscrever conosco. E a partir de hoje, em nossos próximos boletins, nós vamos falar sobre energia solar, que já é uma realidade aí em muitos domicílios, empresas, indústrias, fazendas, trazendo inúmeros benefícios para os usuários e a sociedade. Uma fonte inesgotável de energia limpa, renovável, sustentável e também muito barata. E para nos ajudar a entender melhor um pouco sobre esse tema, está aqui conosco o Pedro Brum Vasconcelos Oliveira, o Pedrinho, né, como é conhecido, aqui na cidade de Dourados. Ele que é engenheiro eletricista, formado em 1986 pela Universidade de Mogi das Cruzes, São Paulo, proprietário da empresa Energia Engenharia. Pedrinho, obrigado por estar aqui conosco, seja bem-vindo ao nosso programa. Muito obrigado. Muito bem, vamos falar um pouquinho então, Pedrinho, sobre energia solar, que na verdade tem, a gente disse aí na abertura do programa, algo que está se expandindo muito pelo nosso país, não é diferente aqui na cidade de Dourados, na nossa região. E eu começo falando principalmente para quem nos acompanha, que é o público agro, né, que você falasse um pouquinho para a gente aí quais são os tipos de energia solar voltados aí para propriedades rural em geral. Os tipos de energia que a gente tem na forma com que o você nos colocou, ela é limpa, livre e inestimável. Ela é todo dia, o sol amanhece, anoitece e a gente tem condição de gerar energia. Sim. No campo e na cidade. Na área rural, o melhor para ela seria, aí a gente fala sempre, no solo, uma estrutura de solo, porque você tem como direcionar certinho para o norte, a inclinação. Sim. A ventilação dos módulos, ela é toda voltada para uma eficiência um pouco maior que nos telhados. Sim. E tem área sobrando no solo, né, nas propriedades rurais. Então é interessante solo, mas nada impede de também colocar em telhado. O tipo é o mesmo, ela não tem diferenciação entre urbano e rural, ela. Sim. É a mesma tecnologia. Você colocou aí agora nessa tua resposta falando dessa fonte inesgotável, como disse, né? Todos os dias o sol nasce e consequentemente está gerando e está produzindo a energia. Vamos falar um pouquinho de durabilidade também a respeito desse tema, né? Por quantos anos um sistema funciona de forma eficiente? Hoje ele tem uma eficiência de 25 anos, ele produz no final do seu 25º ano, como digo, 80% de satisfação em produção. Ou seja, uma durabilidade muito boa de um sistema para 25 anos. A parte de inversores, que é o que transforma aí a energia do sol em energia corrente alternada para usar na nossa corrente, no nosso sistema elétrico, tem histórico já de troca aí de 15 anos você trocar um equipamento. Mas é um equipamento só dentro do conjunto todo. Deixa eu entender, para quem está nos acompanhando também, como essa energia ela é produzida através dos raios solares. Isso vai sendo armazenado em uma bateria? Como é que funciona? Isso vai para a rede elétrica? Como é que é a captação dessa energia propriamente dita? Você capta ela pelo sol e joga ela dentro da corrente elétrica. Os sistemas hoje mais vendidos, eles são os sistemas on-grid, que a gente chama, que ele é ligado na rede elétrica, ele é conectado na rede elétrica. Então, quando a rede elétrica corta a energia, o sistema também desliga. A. Sim. Pessoa também fica sem energia solar nele. Por quê? Porque quando corta a energia no sistema convencional, o próprio equipamento entende que tem alguém dando manutenção na rede. Então você não pode devolver para a rede elétrica para fazer o sistema de compensação, que a gente chama, que é através da medição da Energisa, nossa. Isso. Concessionária. Tem um medidor que ele tem um canal dentro do medidor que ele injeta energia na rede. Existem também os sistemas off-grid, que é com banco de baterias,
mas não são muito usados ainda, por Sim. custo muito elevado ainda das baterias. Mas logo, logo vai ser uma realidade também. Sim, eu ia até te falar sobre isso com relação a baterias. Primeira questão, custo. E hoje você ter uma bateria que seja suficiente também para guardar toda essa demanda, já que você tem uma produção muito alta constantemente, né? Depende do teu sistema. Né? Depende de toda a produção da energia solar fotovoltaica, ela é feita através de um inversor e dos módulos solares, das placas propriamente ditas. Você pode gerar muita coisa, independente do que você tem, vai do teu investimento. Quanto mais módulos e mais inversores você colocar, você vai ter uma produção muito mais alta, se assim você o desejar. Bacana. Esse é o nosso programa Momento Rural, né, que está falando sobre energia solar. A gente vai tentando entender um pouquinho mais de como funciona esse sistema e vamos também ao longo dos nossos boletins, dos nossos próximos programas, tentar entender também o custo-benefício da implantação desse sistema, seja na sua residência, na sua propriedade rural. E claro, o nosso Momento Rural é um oferecimento do nosso parceiro, do nosso colaborador. Estou falando, claro, da Agro Jangada. A Agro Jangada, que é referência no agronegócio em Mato Grosso do Sul, na agricultura, na pecuária, também na armazenagem, tratamento industrial de sementes e distribuição de insumos. Agro Jangada, soluções para o agronegócio ir mais longe. Agro Jangada está conosco aqui no nosso Momento Rural. Pedrinho, de acordo aí com o próprio nome, né, energia solar é gerada com a luz solar, mas eu te pergunto, à noite, em dias nublados, o sistema também é capaz de produzir energia? Dias nublado, alguma coisa, porque a gente tem irradiação solar, não é o sol quente, propriamente dito, que faz com que gere energia, e sim irradiação solar. Então, algum momento do dia, mesmo nublado, consegue-se gerar alguma coisa. À noite, não. À noite, a tecnologia não alcançou ainda esse patamar de gerar com a luz, com a irradiação. E aí, nesse período, ela faz uso exatamente do banco energia captada em outros períodos, que foi lançada na rede, é o retorno. É dessa forma, mas não nesse sentido. O que acontece? Você, como eu disse anteriormente, na medição da Energisa, a hora que ele troca o medidor, tem dois canais, um canal de consumo e um canal de energia injetada. Essa energia injetada funcionaria, entre aspas, aí salvo ao entendimento, como se fosse uma bateria. Então o cara capta aquilo que ele guardou, ele come à noite Sim. e dia de chuva. Ele se alimenta dessa forma na parte de energia. Muito bem. Nos próximos programas, a gente vai falar um pouquinho em termos de investimento para se ter um sistema de energia solar na sua propriedade. Mas eu quero falar agora em termos de manutenção. Como a gente falou agora há pouco, da durabilidade no sistema em torno de 25 anos. Como é que fica em questão do custo-benefício com a manutenção da energia solar? A manutenção da energia solar é muito simples. Ela resume-se a reaperto de conexões, que o sistema ele pode soltar alguma conexão, verificar se as conexões estão bem feitas ainda, e a lavar os módulos solares, né? A gente vê muito as pessoas aí do campo, as pessoas da cidade urbana e rural, tomar muito cuidado com as empresas que contratam para fazer o seu serviço, que a gente já viu gente lavando módulo solar com produto químico, mesmo sendo neutro algum Sim. detergente, agora não pode. A manutenção é água e escova, só escova de lavar vidro e água, não tem Sim. o que fazer, é muito barato, você treina um pessoal da propriedade rural, tenta algum encarregado, alguma pessoa, eles mesmos podem fazer, não tem risco de choque elétrico, Exato. Não tem risco de nada. Todo o equipamento são muito bem protegidos. Então, muito simples e barato demais. Outra questão de manutenção, se porventura algum acidente, alguma placa te quebrar, algo nesse sentido, mas isso que se faz através de empresas, né? Justo. E a gente também sempre aconselha aí os clientes da gente a colocarem seus sistemas no seguro. Os seguros são muito baratos porque não tem sinistro, então ele acaba sendo um custo muito baixo para você ter aí uma descarga elétrica, um granizo, alguma coisa nesse sentido que danifique alguma coisa. O seguro vai te cobrir com relação a isso, é muito tranquilo. Que bacana. Muito bem, esse foi o nosso Momento Rural de hoje. Nós vamos voltar a falar mais sobre esse tema e dar continuidade a esse nosso assunto no nosso próximo programa. Pedrinho, obrigado pela sua participação aqui conosco. Até o nosso próximo programa. Obrigado, estou à disposição de vocês. O que precisar aí de alguma dúvida, estou aí para esclarecer. Só me chamar, estou à disposição. Muito obrigado pelo convite. Muito bem, o nosso Momento Rural vai ficando por aqui. A você que nos acompanhou pelo Facebook, curta, compartilhe, marque os seus amigos. A você que esteve conosco através do nosso canal do YouTube, não esqueça de deixar o seu like, ativar o sininho de notificações, se inscrever no nosso canal para acompanhar todos os programas Momento Rural que estão aí à sua disposição em nossas plataformas digitais. Um grande abraço e até o nosso próximo programa.